Verão aquece mercado de aluguel de imóveis por temporada. Está sendo muito procurado, agora está chegando o carnaval, né? Na primeira sexta-feira do ano, baianos e turistas renovam a fé em Nosso Senhor do Bonfim. Eu estou querendo subir de novo aqui a colina, se Deus quiser. Inaugurada em Salvador, obra que liga a Boca do Rio ao Imbuí. E ainda, as belezas escondidas do Jardim Botânico de Salvador, a previsão do tempo e as notícias que foram destaque hoje na política da Bahia e do Brasil. Tudo isso e muito mais você acompanha no Alba Agora. Olá, muito boa noite. Hoje é sexta-feira, 5 de janeiro, já está no ar o Telejornal Noturno do Legislativo Baiano, o Alba Agora. Para você que nos acompanha do interior do estado, lembramos que a TV Alba continua ampliando o sinal digital e já está presente em 123 municípios baianos, através dos canais abertos 9.2 e 10.2. Em Barreiras, na região oeste, o nosso canal é o 40.2 e aqui em Salvador, além da região metropolitana, o canal da TV Alba é o 12.2. Além da TV aberta, você também pode acompanhar a TV Alba nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook e programação em tempo real no youtube.com/TV Alba. Aliás, lá no YouTube você encontra todos os programas da TV Alba disponíveis 24 horas. E para você ficar ainda mais pertinho da gente, mande uma mensagem no nosso WhatsApp, nesse número que aparece aí na sua tela, 719-9602-5318. Participe também do nosso conteúdo, enviando sugestões daí, da sua cidade. A gente começa essa edição falando sobre oportunidades de negócios com a chegada do verão. É época de faturar com aluguel de casas e apartamentos. Para o setor hoteleiro, a temporada também traz bons resultados. O aluguel de imóveis durante o verão está em alta nesta época do ano. Tem ofertas diversificadas para o turista escolher onde ficar em Salvador e na região metropolitana. São várias opções: apartamentos, casas em ruas ou em condomínios. O aluguel, no momento, está muito procurado, o aluguel de temporada, tá? Em relação a 2022, está um pouco abaixo, tá? Mas em Salvador, Barra, principalmente Barra e Ondina, está sendo muito procurado. Agora está chegando o carnaval, né? Então, assim, a demanda está muito grande. Bruno está com um imóvel em Lauro de Freitas para alugar. O aluguel é uma oportunidade de negócio que chega com o verão. Uma necessidade dos meus pais veio a partir do momento que eu saí de casa, que já tem mais ou menos um ano. E aí a casa está, assim, um espaço muito grande, não está sendo bem utilizada, né? Então eles estão sentindo a necessidade de encontrar um lugar mais apropriado para eles e aí, assim, deixar alugado isso aqui. Este ano, o aluguel por temporada está mais caro em relação ao ano passado. Seu Zacarias está em busca de uma casa para curtir o verão. Ele veio com a corretora visitar um imóvel em um condomínio fechado em Lauro de Freitas e gostou do que viu. O local, né? Segundo, a segurança. Terceiro, é a casa, né? É uma casa boa, pode ser dois andares, pode ser térrea também, eu só. E meus convidados, amigos, amigas, principalmente, né? A busca por hospedagem para o verão também pode ser feita na internet. Mas, seja qual for a sua escolha, o mais importante é seguir algumas orientações antes de fechar o contrato de aluguel. O principal é buscar um profissional habilitado, credenciado no Conselho de Corretores de Imóveis, sempre verificar, né, o registro do profissional e buscar realmente profissionais que tenham uma vasta gama de produtos em redes sociais ou sites desse próprio profissional que ele vai apresentar para o cliente. Cuidados necessários também na hora de escolher um quarto de hotel. O setor hoteleiro também está movimentado em Salvador neste início de verão. As diárias em hotéis, que custam R$ 300 em média, têm atraído os turistas. Existem hotéis, desde hotéis mais simples até hotéis 5 estrelas, com localizações. As diárias podem variar entre 300 e 1.500 reais. Então, assim, eu acho que é difícil nós dizermos como um todo, né?
Mas o que é importante ressaltar é que tivemos essa recuperação no segundo semestre e que está se projetando para o início de 2024. Foi entregue nesta sexta-feira aqui em Salvador um novo acesso que liga os bairros da Boca do Rio ao Imbuí. Vamos ver. A nova rua Valmir Rupsel faz ligação entre a Estrada do Curralinho, na Boca do Rio, e a Rua dos Colibris, no bairro do Imbuí. O tráfego na pista terá mão dupla. A via ganhou pavimentação de asfalto, sistema de drenagem de água, meio-fio e iluminação em LED. Com a obra, quem estiver passando pela Rua dos Colibris poderá acessar diretamente a Estrada do Curralinho e vice-versa, ganhando mais mobilidade e menos tempo para se deslocar pela região. O investimento foi de mais de 5 milhões de reais. A obra foi entregue hoje pelo prefeito de Salvador, Bruno Reis. Se você realizou algum serviço no SAC em 2023, mas por algum motivo não teve como ir lá buscar os documentos, então é bom ficar atento. A entrega desse material esquecido tem prazo determinado. Quem vai trazer para a gente essas informações é a repórter Miriam Neri. O documento de identificação pessoal é algo essencial para a circulação dos cidadãos pelas ruas. Mas, infelizmente, aqui no serviço de atendimento ao cidadão, mais de 87 mil documentos são esquecidos. E olha só, quem lidera o ranking é a carteira de habilitação, seguido do RG e passaporte. E para falar um pouco mais sobre este assunto, eu estou aqui ao lado de Cecília Pereira. Pereira, ela é coordenadora do SAC aqui no Shopping Iguatemi, no Shopping da Bahia. Cecília, que se deve tanto esquecimento? A gente tem procurado saber do cidadão qual o motivo que ele tem esquecido essa documentação aqui na rede SAC. Não existe uma resposta concreta. Então, a gente aproveita o espaço para fazer esse apelo, né? As pessoas que fizeram a documentação, tanto a carteira de habilitação, como a carteira de identidade, também o passaporte, que não voltaram para pegar, que por gentileza compareça à rede SAC, ao posto SAC, que ele solicitou o documento para fazer a busca dessa documentação. São mais de 87 mil documentos. Qual prejuízo traz? Não só para o cidadão. O cidadão, ele investe o tempo, ele faz o agendamento, ele vem presencialmente, ele paga pelo serviço, mas como também para a rede SAC. Nós temos que colocar essa documentação no espaço, tem que ter armário, tem que ter um colaborador específico para cuidar, zelar e realizar essa entrega da documentação. Então, existe também um prejuízo para o governo do estado. Em quanto tempo esse documento fica aqui guardado para que ele possa pregar? Depende da documentação. A carteira de identidade fica durante 6 meses. A carteira de habilitação, ela vai ficar durante o tempo de validade do documento. E já o passaporte fica por 90 dias. Caso o cidadão não venha pegar, o que é que acontece com esse documento? O documento, ele retorna ao órgão emissor de origem e ele é descartado. Então, o cidadão, ele vai ter que realizar todo o procedimento novamente, pagar novamente a taxa para poder obter a documentação. E como é que o que é que o cidadão deve fazer para vir buscar? É simples, não precisa agendar. Em menos de 5 minutos, ele chega no posto, ele pega a senha, ele é atendido e vai embora. Então, assim, basta apenas que ele apresente o protocolo que ele recebeu no momento da emissão do documento. E caso ele não tenha esse protocolo, ele também pode apresentar qualquer documento que o identifique como titular daquele documento. Apenas o dono pode pegar. Isso, apenas o dono pode pegar. Tem algumas situações específicas que uma outra pessoa pode pegar e existe também a orientação para que, caso isso aconteça, ele faça uma procuração, algum documento registrado em cartório, a orientação, ela é dada durante o atendimento. Olhando ali naquela câmera, eu quero que você reforce para que esse cidadão venha pegar esse documento. Bom, então nós pedimos a todas as pessoas que fizeram a documentação na rede SAC, que ainda não voltaram para pegar, que retorne ao posto que pegou. Existe uma dúvida, às vezes, que a pessoa acha que ela fez em um posto e ela pode pegar em outro, e não pode. Então, ela tem que pegar naquele posto que ela emitiu o documento. Obrigada. Por nada. Pois é, Miriam Neri para o Alba agora. Olha só, gente, para resgatar seu documento no SAC, você não precisa agendar horário, tá? Os postos funcionam de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até as 6 da tarde e aos sábados, das 9 da manhã até a 1 da tarde. Muito bem, na primeira sexta-feira do ano é tradição aqui na Bahia. Baianos e turistas sobem a Colina Sagrada para agradecer e renovar a fé no Nosso Senhor do Bonfim. A nossa repórter Monique Adorno esteve por lá hoje de manhã. Dona Maria Helena Salgueiro, mesmo com dificuldade na locomoção,
veio participar das celebrações que marcam a primeira sexta-feira do ano na Basílica do Santuário do Senhor do Bonfim. Ela veio fazer um pedido especial. Saúde, paz para mim, para minha família, que eu estou com um filho que está com depressão. Que é... Eu tenho quatro, tinha quatro filhos, Deus levou uma, ficou três. E esse filho é que é a muleta, é minha muleta. Está doente, está com depressão. Eu pedi a Deus por ele. Essa é a segunda vez que o turista Wesley Carvalho sai do Tocantins, sua terra natal, para participar do ato religioso na Igreja do Bonfim. Vim pedir muita proteção, saúde e muito dinheiro pra gente, né? Gessina Santos, de 74 anos, é devota de Senhor do Bonfim e veio agradecer o pedido alcançado. Eu fiz uma operação, venci, estou aqui, subi andando e estou descendo, andando a colina sagrada. E aí vim hoje, pretendo vir para a semana de novo, que é meus 75 anos para a semana e eu estou querendo subir de novo aqui a colina, se Deus quiser. É gratificante, né? A gente vem pedir, né? Também a gente vem agradecer também pelas coisas boas que a gente pede, vem acontecer nas nossas vidas. Então hoje a gente está aqui para agradecer, né, ao Senhor do Bonfim, né? E fazer o banho, né, de proteção a todos. Durante a missa, o reitor da Basílica do Santuário do Senhor do Bonfim, Padre Edson Menezes, abençoou os fiéis. Pedindo ao Senhor do Bonfim, pedindo a Nossa Senhora proteção. Porque nós precisamos, porque nós necessitamos, porque nós temos consciência de que com Deus nós conseguimos tudo. E a sexta-feira foi de céu nublado aqui na capital baiana, mas não choveu. Vamos ver agora a previsão do tempo para Salvador e também para algumas cidades do interior do estado nesse final de semana. Pode rodar. Na cidade de Vitória da Conquista, o sábado será de sol com muitas nuvens. O céu fica parcialmente nublado, com chuva a qualquer hora do dia. Os termômetros vão variar entre 20 e 27 graus. Em Barreiras, no oeste baiano, o sol aparece entre nuvens. Chove rápido durante o dia e também à noite. Mínima de 22 e máxima de 30 graus. Em Salvador, o sábado será de sol com algumas nuvens. Chove rápido durante o dia e também à noite. Na capital baiana, a temperatura varia entre 26 e 30 graus. No domingo, o sol aparece também entre nuvens e chove rápido durante o dia. À noite, o tempo fica firme e não chove. Mínima de 26 e máxima de 30 graus. Já na segunda, comecinho da semana, o dia será de sol com algumas nuvens. Há possibilidade de chuva durante o dia. A noite será de tempo firme. A mínima será de 25 e a máxima pode chegar a 30 graus. Daqui a pouco, no Alba Agora, as belezas escondidas no Jardim Botânico de Salvador. Tem também cursos gratuitos para o carnaval, agenda cultural e os destaques de hoje da política da Bahia e do Brasil. Não saia daí que o intervalo é rapidinho. O Alba Agora está de volta nesta primeira sexta-feira do ano, trazendo boa notícia. Está procurando uma oportunidade de fazer uma renda extra no carnaval? Tem curso gratuito para jovens sendo oferecido aqui em Salvador. A repórter Miriam Neri tem mais informações. Estamos em contagem regressiva para a chegada do carnaval. E eis que surge uma ótima oportunidade para os adolescentes. E para falar um pouco mais sobre essas novidades, eu estou aqui com Nayana Laborda. Ela é coordenadora do Instituto João Carlos Paz Mendonça. Que novidade é esta? É uma novidade muito boa. A nossa preparação para o mundo do trabalho, né, em que jovens podem gerar renda, construir o seu futuro melhor também através de aperfeiçoamentos, profissionalização.
Vocês estão oferecendo 200 vagas. Quais cursos serão estes? Pronto, são 100 vagas por unidade do Instituto, né? Aqui em Salvador nós temos Instituto no Salvador Shopping e no Salvador Norte Shopping. Temos curso na área de teatro, de dança, de penteados artísticos, maquiagem glamourosa e também customização de abadás. Então, são atividades focadas para o carnaval e temos no Instituto também um encaminhamento para o mundo do trabalho, né, através da equipe de empregabilidade, tanto empreendedorismo quanto também contratações formais, né, para o mundo do trabalho. O que é que esse jovem precisa ter para participar? Para alguns cursos tem pré-requisitos, né? Tem que ter uma experiência já com penteados e maquiagem, mas para a customização de abadá não tem nenhum pré-requisito. Pode vir, tentar fazer um design diferente, né? Para o carnaval ficar mais animado, mais glamouroso. E também dança e teatro não tem necessidades. Porém, não temos somente esses cursos, né? O Instituto trabalha com o ano todo com formações e cursos voltados também para as áreas de geração de renda. Então, é só procurar a gente, ter as informações, né? E informações sobre pré-requisitos e tudo mais. É importante dizer que são cursos voltados para comunidades do bairro do entorno, dos shoppings. Então, aqui no Salvador Shopping, jovens do bairro de Pernambués, Boca do Rio e Saramandaia. E no Salvador Norte Shopping, Jardim das Margaridas, São Cristóvão e Cassanges. Então, buscar a gente, oriundos de escola pública, né? A partir de 16 anos, nós temos oportunidades. E qual é a idade? Então, de 16 em diante, né? Temos alguns cursos que têm uma limitação de idade, a partir de 18, mas dependendo do curso, é possível atendimento. Quando começa as inscrições e vai até quando? As inscrições estão abertas, pode procurar no Instagram, @IJCPM, pegar as informações, fala com a gente pelo WhatsApp e durante todo o ano tem cursos disponíveis, né? Então é só seguir a gente que tem mais informações. E os documentos necessários? Comprovante de residência, né? Um RG e escolaridade, tem que estar ou cursando ou concluído ensino médio em escola pública. Olhando ali naquela câmera, eu quero que a senhora reforce o convite a esse jovem. Bem, venham participar, procurem se especializar, né, pensar no seu futuro profissional, na sua vida acadêmica. E o Instituto está aqui de braços abertos para poder pensar junto com vocês. Né, procurem a gente, sigam o nosso Instagram, né, venham nos visitar, conhecer a nossa unidade. Nós temos cursos e profissionais muito interessantes para isso. Obrigada. Obrigada também. É isso aí, voltamos ao estúdio. É com vocês. Uma audiência pública realizada pela Comissão da Mulher na Câmara dos Deputados discutiu as garantias oferecidas pelos órgãos de justiça no atendimento às vítimas de violência doméstica. Vamos ver na reportagem da TV Câmara. O Poder Judiciário precisa garantir uma melhor estrutura de atendimento às mulheres vítimas de violência doméstica e familiar. Segundo os participantes de uma audiência pública da Comissão da Mulher da Câmara, o vice-presidente do Fórum Nacional de Juízes e Juízas da Violência contra a Mulher, Eldon dos Santos, lembrou que existem apenas 153 juizados especializados no Brasil e, em alguns casos, essas varas precisam atender também outras demandas judiciais. Há unidades federadas inteiras, estados da federação inteiros que só contam com um juizado especializado, com competência restrita, né? Outros que existem até algum nível de interiorização, mas em competência acumulada, ou seja, são um único juiz exercendo diversas competências, dentre elas competência de violência doméstica e familiar, o que acarreta na prática um significativo atraso na prestação jurisdicional. O representante do Conselho Nacional de Justiça, Márcio Luiz Coelho de Freitas, enfatizou a necessidade de que essas varas especializadas tenham equipes exclusivas para o acolhimento de mulheres vítimas de violência familiar e doméstica. De nada adianta nós termos varas especializadas que não podem contar com uma estrutura especializada exclusiva, né? E essa exclusividade é algo importante também, porque também adianta muito pouco eu ter uma equipe de psicólogos ou de assistentes sociais atuando numa vara de violência doméstica, mas que atua também na execução penal, atua também nas varas de família, atua também na criança e adolescente, enfim, é uma equipe que não vai ter condições de dar o atendimento específico e necessário para aquele caso concreto. A desembargadora do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, Evangelina Castilho Duarte, disse que as várias instâncias do poder público precisam integrar suas ações e programas.
cheguei à conclusão de que existem inúmeros projetos, inúmeros programas em andamento no executivo, no legislativo, que coincidem com os programas e projetos do judiciário. Então, com essa constatação, eu observei que estamos repartindo os esforços ao invés de juntarmos os esforços. Então, é muito importante que nós tenhamos uma interlocução com os outros poderes para que esses programas e projetos sejam desenvolvidos em conjunto e com mais eficácia. A deputada delegada Ione, do Avante de Minas Gerais, pediu a união dos vários segmentos ligados à causa para cobrar do Poder Legislativo medidas para a proteção das mulheres. Vamos unir forças, eu acho que esse que é o nosso maior objetivo aqui, unir forças com o que temos e cobrar também, né, junto aqui ao Poder Legislativo, as leis mais importantes, né, os projetos de leis para que possam serem realmente aprovados, virar lei. O objetivo é um só, né, que é a questão de dar mais estruturas e ter mais condições de salvar essas mulheres e essas famílias. Chegou a hora do nosso giro político. Veja as notícias que foram destaque nesta sexta-feira na política da Bahia e do Brasil. O prefeito de Salvador, Bruno Reis, confirmou a possibilidade de associação entre os partidos republicanos e progressistas. De acordo com a declaração à imprensa, a federação está praticamente certa e pode acontecer antes das eleições de 2024 ou logo depois. Se acontecer, os partidos juntos teriam 150 deputados e 17 senadores, além do aumento do fundo eleitoral. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva usou as redes sociais para apoiar o padre Júlio Lancelotti, que é alvo de investigação por sua atuação junto à população de rua de São Paulo. A CPI é da Câmara de Vereadores da cidade paulista e tem o objetivo de investigar organizações não governamentais que agem na Cracolândia. Lula agradeceu publicamente o trabalho realizado pelo religioso. A Controladoria Geral da União constatou problemas na venda da refinaria Landulfo Alves na Bahia. A negociação aconteceu em novembro de 2021 com preço abaixo do mercado, em uma época em que a cotação internacional do petróleo estava em baixa. A refinaria foi vendida por 1,65 bilhão de dólares para a família real dos Emirados Árabes. O presidente do Partido dos Trabalhadores da Bahia, Éden Valadares, afirmou que a legenda trabalha para a renovação dos quadros da executiva estadual desde o início de sua gestão em 2019. Ainda segundo o dirigente, esse esforço será notado quando o PT lançar os nomes dos candidatos para as disputas às prefeituras e bancadas legislativas municipais em 2024 e estaduais e federais em 2026. E da política para a cultura, música erudita, música popular e eventos ao ar livre são algumas das atrações para você aproveitar bem o seu final de semana aqui em Salvador. Confira na nossa agenda que a gente preparou especialmente para você. Liderado pela cantora Illy, o Samba de Janeira dá início aos ensaios de verão na Bahia neste sábado às 4h20 da tarde no Museu de Arte da Bahia. Neste domingo, a banda Olodum realiza seu primeiro ensaio para o Carnaval em 2024. A partir das 2 da tarde, Lazinho e Lucas de Fiore recebem cantores e convidados. Os ensaios serão um presente do Olodum a baianos e turistas pelos 45 anos do grupo. O Largo da Mariquita, no Rio Vermelho, em Salvador, será palco da primeira edição da Feira de Verão. O evento vai contar com a venda de produtos de moda praia, camisas com frases do baianês, artesanato, gastronomia, bijuteria e lembranças da Bahia. A feira teve início na última quinta-feira e segue até domingo, das 4 da tarde às 10 da noite. A primeira edição do 18º ano do Domingo no TCA
tem o encerramento com a programação do Verão da Orquestra Sinfônica da Bahia 2024. O evento será realizado no domingo, às 6 horas da noite, na Concha Acústica do Teatro Castro Alves, com ingressos a R$ 1,00 inteira e 50 centavos meia. Hoje, na primeira sexta-feira do ano, o Centro Histórico recebe Fum Fum no Passo, com a orquestra Rumpilés. O grupo musical é reconhecido pela junção única da sonoridade rítmicas do candomblé com o jazz. Você sabia que Salvador tem um jardim botânico? Para muita gente, essa informação é uma novidade. Localizado no bairro de São Marcos, o Jardim Botânico foi criado em 2002 e no ano passado recebeu o título de Posto Avançado de Reserva da Mata Atlântica. Se você ainda não foi, te convido a conhecer um pouco deste paraíso na reportagem do Diego Vieira. Árvores enormes, uma linda vegetação e muitos pássaros. Bem-vindo ao Jardim Botânico de Salvador. Lugar ideal para quem vive em uma grande cidade e quer se refugiar em meio ao contato com a natureza. Nós temos aqui duas opções de trilhas, né, que é a trilha contemplativa, que os frequentadores têm a possibilidade de ter acesso, que é a trilha para o Brasil e a trilha dos Oitis. Então, assim, tem muita frequência de escolas, visitação de escola, público em geral. E a gente também tem um acompanhamento de alguns técnicos que falam, explanam sobre a questão do bioma, falando das espécies aqui, tanto da fauna como da flora. Então, é nessa linha de ação que nós temos essa atividade aqui desenvolvidas. Desde novembro do ano passado, o local passou a ser também um posto avançado de reserva da Mata Atlântica, concedido pelo Conselho Nacional da Reserva da Biosfera da Mata Atlântica. O título tem validade de 4 anos, renovável por tempo indeterminado, mediante processo bastante rigoroso. Título importante para a nossa cidade, né? Tendo em vista que é uma área de Mata Atlântica preservada, são 17 hectares. Então nós temos assim, esse título reconhecido agora. Primeiro passamos pelo Conselho Estadual, que avaliou o equipamento, né? Toda a estrutura aqui, todo o benefício da parte de pesquisa, educação ambiental e contemplação. Foi submetido ao nacional e agora em novembro nós recebemos esse título, esse reconhecimento, que para a gente é muito importante, né? Porque aqui é um espaço de fato para contemplação, né? Educação e pesquisa. Ao todo, são 17 hectares de área verde. O Jardim Botânico de Salvador tem opções de trilhas como essa aqui. O espaço ainda dispõe de uma estrutura para pesquisa de espécies vegetais da nossa Mata Atlântica, Caatinga e Cerrado. Entre janeiro e novembro de 2023, cerca de 5 mil pessoas passaram por aqui. Uma área de lazer muito bonita e para o nosso bairro é um privilégio, né? Ter um lugar daquele para o domingo levar a família, passear. Muito lindo. Foi umas colegas minhas, a gente estava trabalhando e deu uma passadinha lá para olhar. O espaço foi criado em 2002. Mas a revitalização que permitiu a volta do público aconteceu apenas em 2020. Justamente, é a ideia de propor, né, e colocar isso para visitação, não só aqui, outros espaços que a gente tem na cidade que tem uma mata preservada ainda, e aqui está em estágio avançado de regeneração, então é importante que o cidadão tenha essa intimidade, digamos assim, né, tendo em vista que esse bioma, que essas árvores fazem de bem-estar assim, no comum para a sociedade, é muito importante. Apesar dos atrativos e da proximidade, tem muita gente ainda que não conhece o local. Nunca fui. Tenho muita vontade de ir, mas nunca fui. Eu ouvi falar que ali dentro está muito bonito depois da reforma que teve ali, né? Inclusive, estou para ir com a minha família para poder conhecer lá como ficou aquele lugar ali. O Alba Agora vai ficando por aqui, mas continue ligados na nossa programação. Em 108 municípios baianos, você assiste a TV Alba nos canais abertos 9.2 ou 10.2. Em Barreiras, na região oeste, o nosso canal é o 40.2 e aqui em Salvador e nos 13 municípios da região metropolitana, você acompanha a TV Alba no canal aberto digital 12.2 e 16 na NET. Além da TV aberta, tem as nossas redes sociais, Instagram, Facebook e programação em tempo real no youtube.com/TVAlba, disponível para todo mundo 24 horas. Lá tem todos os programas da TV Alba para você assistir e compartilhar.
Muito obrigada a todos pela sua audiência. A gente volta a se ver de novo na segunda-feira. Um ótimo final de semana e um bom descanso. Até lá!